Olá, galerinha linda do meu coração! Olha essa entrada que veio até um vento minuano, assim, pra... É um canal de Hollywood, né? A gente tem, assim, um ventinho só pra entrada, ó, só pra introdução. Então, galerinha, pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brazolin, deste Insta aqui. Então já segue lá, já envia um direct, vamos ter uma amizade sincera. E eu sei que vocês amam essa amizade sincera que a gente consegue ter. Que eu tô sempre lá postando várias coisas de making off, dos vídeos. Tô sempre postando quando eu solto os vídeos. Então é super interessante pra gente ter essa troca. Eu vou fechar a janela, que vocês devem estar escutando a água batendo na piscina. Melhorou? Sem áudio, melhor. Então, hoje, meus amores, eu vim a pedido de vocês, como sempre. Muita gente me pediu isso quando eu fiz 24 horas dos Simpsons, do Bob Esponja, do Garfield. E agora, depois de muitos pedidos, eu decidi fazer 24 horas comendo as comidas do Chaves. Eu amo Chaves desde pequenininha. Mas você ainda é pequenininha. Sempre gostei muito a Vila do Chaves. Conheci ele, inclusive. Conheci um pouco da turma num evento que eu fui. Foi incrível, me emocionei pra caramba. E hoje vamos fazer isso. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like. Se você gosta dessa menininha aqui, deixa seu like também. E comenta qual o próximo que eu devo fazer de 24 horas, que eu sei que vocês amam. Esse canal tá praticamente só comida, porque eu faço o que vocês pedem. Então, se vocês querem que eu como. Não tem problema nenhum. Até porque comer uma coisa que a gente não reclama. E se inscreve nesse canal, que eu tô louca pra chegar em 1 milhão. E vai ser o dia mais feliz da minha vida. Bora lá. Eu vou... Comecei a dar uma pesquisada aqui. E assim como nos outros, o chá também tem uma espécie de wiki. Que é em toda a história. Tem várias informações sobre os personagens, sobre os atores e tal. E tem também todos os alimentos que já estiveram nos episódios de chá. Então, eu vou abrir e vou mostrar aqui pra vocês. A gente vai ver juntos, e aí eu vou decidir qual vai ser os alimentos, dentre todos que tiver, que vão completar o meu dia de comendo com Chaves. Ai, queria comer com Chaves, mas é comendo as coisas do Chaves mesmo. Então, meus amores, assim como eu falei pra vocês, ó, estamos no Wiki Chaves, e aqui tem, além do Chapolin, tem outras séries, filme, e aí tem personagens principais, personagens secundários, episódios, temporadas, músicas, e dentre as informações tem alguns alimentos, ó, tem alguns alimentos, e explica em que episódio ele apareceu, ó. Pico joga até no algodão doce da Chiquinha. Então, tem alguns alimentos ali especificados. Eu tô indo no mercado agora, já vou comprar tudo. O resto eu acho que eu vou ter que pedir, porque nem tudo eu vou encontrar no mercado. E aí vocês vão acompanhando, fechou? Noite. Eu amo que na primeira cena aqui já dá pra fazer um café da manhã, ó. Banana, bolo e café. Então, bora pro café da manhã. Bom, meus amores, então começaremos o café da manhã, como eu mostrei pra vocês. Eu tô aqui com a minha colinha do Chaves. Vai ser bolo, um bolinho aqui que eu até esquentei. Café, aqui o cafezinho. Maçã, que a maçã eu fiz questão de colocar, porque a maçã, lembra que a Paty, o Pops e o Gordines, eles sempre dão maçã pro professor Girafales quando eles querem ganhar nota ou em troca de alguma coisa. Eu fiz questão de colocar a maçã por causa disso. E a banana, que eu já tinha lido pra vocês, que também foi Chaves. E a banana, que foi num episódio em que a dona Florinda dá uma banana pro chá. Então, vou tomar aqui meu cafezinho da manhã. Vou começar pelo bolo, porque eu não sou boba. Ó. Recheadinho. Meu lanchinho, meu lanchinho. Vou comer pra ficar fortinho, pra ficar fortinho. Melhor xícara da vida. E crescer. Ai, tá quente. Beberes, chegou a hora do almoço e é óbvio que não podia faltar o quê? Sanduíche de presunto. É claro. Olha só, meu sanduichinho de presunto. E o sanduíche de presunto é a comida preferida do Chaves. Segundo essas informações, que o Kiko tem muitos sanduíches, mas ele nunca oferece pro Chaves. E aí a comida preferida dele vai ser o meu almocinho. Não posso pendurar aqui. Comer, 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 comer. É o melhor para poder crescer. Comer, comer, comer.
Olha, vou ser bem sincera com vocês. Eu achei um sanduíche pouco pro meu amor. E aí, quando eu fico com fome, eu fico triste. E daí, se eu fico triste, o que que eu faço? E pi, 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 pi. Eu tenho que chorar que nem o Chaves. Ele tá com fome também, mas tudo bem. Daqui a pouco tem meu lanchinho da tarde. Meu lanchinho da tarde vai ser bem bom. E é claro que o meu lanchinho da tarde ia ser o quê? Churros! Quem quer churros? Ai, eu amo. Eu amo esse episódio e toda vez que eu como churros eu falo a mesma coisa. Churros! Que é quando o Chaves ficou vendendo churros. E vou falar que eu tinha várias opções de churros. Porque até no lugar em que eu comprei tava escrito churros brasileiro, que é aquele recheado que a gente tem essa mania, né? Todo brasileiro gosta de um recheio. E aí tinha esse que é o churros mexicano. Não, mentira. E aí tinha esse que é o churros espanhol. Olha que bonitinho. Eu amo churros. E aí, eu peguei o quê? Doce de leite. Nossa, tá quentinho. Que delícia. Yummy. Meu lanchinho, meu lanchinho. Vou comer. Eu amo churros. Amo demais. Pra ficar fortinho, pra ficar fortinho. E bom, meus amores, chegou agora a hora da janta. E a minha jantinha vai ser o quê? Panquecas de carne. Panquequinha de carne. E aqui tá dizendo que panqueca de carne é num episódio de Os Penetras, onde Dona Florinda e Dona Clotilde vão comer panquecas no restaurante, mas Chaves e Chiquinha levam a bandeja. Então, minha jantinha vai ser uma panquequinha de carne maravilhosa, bem recheada, inclusive. Ó, que delícia. Muito boa. Até que as comidas do Chaves não são nada mal, né? Eu tô ainda com aqueles churros maravilhosos no meu pensamento, que foi maravilhoso, realmente. Então, meus amores, chegamos ao fim de mais um vídeo, de mais um dia. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí qual o próximo desenho ou qual o próximo seriado ou qualquer coisa que vocês gostem pra eu comer durante 24 horas. E deixe seu like. Quem ficou até o final, comenta hashtag churros, já que foi a melhor coisa que a gente comeu nesse dia. Eu vou deixar coraçãozinho pra vocês. Fechou? Eu amo muito vocês.